Oi, gente, galera do YouTube, mais um vídeo novo. Vim mostrar pra vocês as minhas caixas de som de papelão. Olha como é, gente. Coloquei um negocinho aqui, ó, pra pegar ela. É de papelão, hein. Eu coloquei um negócio aqui, ó. Olha o negócio aqui, ó, pra carregar, apertar o botão aí. Pega pendrive, cartão de memória, celular aí, ó, ligou já, ó. Aí liga. Eu vou botar no pendrive aí pra vocês verem tocando, gente. Aqui o pendrive. Pendrive aqui, ó. Eu vou botar aqui, ó. É pra ver. Aí. Tem uma luzinha aqui, gente, ó. A luzinha aí, ó. Desejo de menina. Eu pensei em comprar algumas flores só pra chamar mais atenção. Eu sei, já não mais. Valeu, gente. Peço que você deixe o like aí. Essa caixa de som é de papelão, hein. E fui!